Vamos lá, rapaziada. Mais uma fase aí do Trikeberg do meu amigo Eduardo. Então, vamos ver o que a gente vai fazer hoje, né? Já fiz ali o suporte, na verdade, já fiz o suporte dos paralamas e vou mostrar para vocês como que eu fiz e como ficou lá no triciclo. Então, rapaziada, acabou que eu fiz e não esqueci de filmar. De vez em quando dá uns brancos assim, ó. Mas já tá aqui o suporte dos paralamas, né? Você vê que o suporte do paralama, ó, tá reto e a roda tá para dentro. Porque esse triciclo tem que abaixar um pouquinho, eu acho, não tenho certeza, né? Porque quando ele tá sem peso nenhum, o triciclo fica mais alto. Mas a gente tem que fazer o paralama retinho. Então eu já calculei aqui para quando a roda estiver reta, ela ficar centralizada no paralama. Os dois paralamas aí estão no nível, né? Vocês podem ver que tá no nível certinho. Já tá soldado, tá? Já tá aqui soldado. E vou mostrar para vocês como que eu fiz esse suporte para lama. Porque como ele é soldado lá e o tubo passa por dentro do paralama, né? Então tem esse diferencial desse sistema de paralama, que é o sistema do Bicristo, né? Esse paralama que estava no Bicristo do Pedro e agora veio por triciclo aqui do Eduardo. Então aqui, ó, tá vendo? Tem um parafuso para segurar ele aqui. E do lado de cá, ó, tem dois parafusos. Aonde? O parafuso, por enquanto, aqui está só como guia, tá? Eu botei ele só como guia, não apertei. Então, o que acontece? Você solta esses dois parafusos aqui, que eles são com porca do lado de dentro. Solta esse aqui e o paralama sai para cá. Deixa eu desmontar aqui, mostrar para vocês como é que ele entra e sai, que eu já vou aproveitar, vou tirar os dois, porque eu vou fazer um reforço aqui, ó. Vou fazer um reforço aqui para dar mais uma segurança aí. Apesar de que ali já tá bem forte, né? Dá para vocês verem aí que a solda, nem limpei a solda ainda, ó. Uma solda bem forte. O de cá também já tá pronto, tá? Tá aí, ó. Ó, para vocês verem que eu nem limpei a solda, ó. Tá aí, ó. Uma solda, né? Isso aqui, rapaziada, tá firme, mas não custa nada a gente, por segurança, né, botar mais um reforçozinho aqui. Deixa eu desmontar e vou mostrar para vocês como é que funciona aqui. Então é isso aí, rapaziada, ó. Tá? Esse aí é o suporte. Como é que eu fiz esse suporte? Eu peguei o tubo, né? Soldei uma porca em uma arruela grossa, e soldei a arruela na ponta do tubo aqui para mim poder ter a rosca. Depois disso, né? Claro, eu fiz as chapinhas, a chapinha perfurada, botei a chapa aqui dentro. Botei isso na bancada, tá? Depois que eu coloquei ele aqui, eu vim com ele aqui só para mim saber qual a posição que eu teria que botar isso aqui. Então eu soldei toda a peça, essa peça toda na bancada lá. Depois eu vim para ela com ela pronta aqui e soldei aqui. Mas eu precisava saber qual era o ângulo aqui, ó, do paralama. Então o que que eu fiz? Eu botei, calcei o paralama aqui embaixo, tá? Vim aqui, coloquei na posição que ele ia ficar, parafusei aqui, marquei, tirei de novo aqui, eu levei para a bancada. Lá na bancada, com ele fixo aqui e com a chapinha solta aqui, eu vim com a chapinha, parafusei a chapa no paralama e só depois eu soldei, para mim poder ter esse batente aqui, ó. Quando ele chega lá, ó, ele bate no final, tá? Botei o parafuso aqui, ó. Ele já está na posição certa que ele vai ficar. Então, parafusei os dois ali, parafusei aqui, tá fixo. Então é isso, rapaziada. Vou mostrar aqui para vocês em detalhe. Deixa eu tirar aqui. E vou mostrar para vocês aqui como que ficou aqui o detalhe aqui de solda, o detalhe aqui da ponta, aonde tem a rosca.
Então aqui, rapaziada, ó, uma chapa, tá? Eu trabalhei essa chapa, cortei, furei, fiz o furo do meio. E aqui, ó, uma porca soldada lá dentro. Primeiro eu soldei ela na arruela e depois eu soldei a arruela no tubo. E aqui, tá vendo? A chapa não tem solda pelo lado de cá, para ela poder dar um batente legal aqui. E foi soldada só pelo lado de dentro. Então o suporte vai ficar assim, ó. Veio aqui com paralama, encaixa ele aqui, por quê? Porque tem que ser pintado paralama, tem que ser pintado separado. Então o paralama tinha que soltar daí. Então não foi eu que inventei isso, né? Mais uma vez eu digo, porque às vezes, ah, isso aí é do Bicristo. Sim, no triciclo Bicristo é feito dessa forma, sendo que o triciclo Bicristo ele não usa paralama fixo, né? O do Bicristo ele faz a curva aqui e é engatado aqui na suspensão, tá? Só que quando se faz um paralama flutuante, o triciclo ele tem que ter sido projetado, o chassi dele, para receber um paralama flutuante. Nesse caso aqui, ó, você já vê que ele tem um ferro aqui que não daria para ter um paralama flutuante, que na hora que a suspensão trabalhasse, o ferro ia bater aqui. Então, nem todo triciclo dá para fazer um paralama flutuante. Eu não faço, tá? Em triciclo nenhum, mesmo que chegue um triciclo aqui que dê para fazer, eu não faço porque eu sei que vai rachar. Não tem jeito. É muita vibração você rodando com um aro desse de 10 polegadas. É muita vibração e racha a fibra e quebra suporte de paralamas. Eu sei de várias histórias aí, de vários paralamas que quebraram. Paralama que soltou na estrada, bateu no carro atrás. Então, minha recomendação é: não façam paralama flutuante. E vai ter gente aí que vai falar assim: ah, o meu nunca quebrou. Mas às vezes não quebrou porque você não tem andado muito com seu triciclo. Mas quando você pega aí uma estrada, uma rua de paralelo, uma estrada de terra, com certeza a vibração vai fazer com que quebre. Então, rapaziada, fica atento nisso aí na hora de construir o triciclo. Eu acho mais bonito o paralama flutuante, que ele fica coladinho na roda, mas tem esses problemas. Eu tinha um Can-Am, né, um Spider. E o Spider, o paralama traseiro era flutuante e racha. No Spider, que é um triciclo de 100, cento e poucos mil reais. E o paralama traseiro racha também. Eu já quase perdi o paralama do Spider, soldei, fiz um monte de reforço, mas é muita vibração. Então é isso aí. Vou continuar aqui agora, vou fazer o reforço no paralama e a gente termina essa fase aí com o paralama dianteiro pronto, né, com o reforço feito. O paralama dianteiro, eu estou esperando o dono do triciclo vim aqui, porque eu quero mostrar algumas coisas para ele na frente desse triciclo, para ver o que que ele resolve antes de eu fazer o paralama aqui. Essa frente aqui, ela tem um problema que eu não consigo resolver somente fazendo outra frente inteira, né? Mas isso é coisa pro dono do triciclo resolver. Aqui, ó, se eu mostrar para vocês aqui, ó, de frente aqui, ó, vocês já vão ver que tem um problema aqui, ó. O jumelo, um tá mais alto que o outro e a roda tá praticamente reta, né? Ou parece que tá reta. Então ele tem um problema aqui que é de construção nesse triciclo, que a única solução seria cortar toda a parte da frente e reconstruir o triciclo do meio para frente para poder resolver isso aí. Mas aí é com o dono do triciclo. Como ele já está acostumado com esse triciclo, ele falou que o triciclo puxa um pouquinho para o lado, né? Vai continuar puxando. Beleza, rapaziada? Então vamos dar sequência aqui. Então vamos lá, rapaziada. Já coloquei o suporte aqui, né? O reforço dos dois lados, tá? Foi medido, colocado na mesma posição dos dois lados para ficar uma coisa bacana. Então aqui nesse reforço eu utilizei aqui, ó, uma barra chata de 6 milímetros para ficar uma coisa bem forte. Então, rapaziada, pode sentar em cima do paralama e ir tranquilo. Tá pronto. Vou colocar os paralamas aqui para a gente ver como é que ficou aqui finalizado esse suporte paralama. Ainda vou fazer aqui, né, o bagageiro aqui, que vai entrar ainda um baú aqui no final, né, que o proprietário vai colocar.
Mas vamos dar uma melhorada nisso aqui, né, rapaziada? Aí. Vamos fazer isso ficar bacaninha. Tá aí. Já dei acabamento nas soldas, tá? Já esmerilhei, já dei uma escova de aço. E tá pronto aqui para aquela famosa massinha e dar um acabamento. Tá aqui, ó. Se eu pintasse em cima dessa solda, tá vendo? Tá até bacana. Mas de qualquer forma eu vou dar uma massinha aqui para dar um acabamento mais bacana aqui, porque aqui também tem um acabamento. Não tá bacana, né? Mas vai ficar melhor depois de pintado. Ainda vou dar uma lixada, vou dar uma massinha aqui, vou fazer uma correção, vou ter que dar massa aqui, isso aqui vai ser aquele trabalho chato de, pô, lixa, massa, rapaziada, vai ser fogo. Mas vamos lá, eu vou botar o paralama aqui no local pra gente ver aí como é que vai ficar isso aí. Então, vamos colocar ele no lugar aqui. Então aqui, rapaziada, vocês já viram que é só, né, prático. Botou ele aqui no buraco, ó. Empurrou até o final. Aqui, ó, só pegar os dois parafusinhos que tem aqui, que é onde ele dá o ponto de equilíbrio. E lógico, né, fixa ele aqui dentro, que é onde ele faz o batente, ó. Botou os dois aqui, ó. Já fez o batente, ele já tá na posição. Lógico que tem que botar a porca por dentro. Aqui, só parafusar aqui e dar aquela finalizada legal aqui. Deixa eu apertar só para que depois na filmagem ali que eu vou mostrar para vocês de frente como que ficou aí os paralamas finalizados. Ó, apertei. Apertei aqui, tá pronto o paralama. Prático, né? Ficou um paralama rápido de tirar e colocar. Vamos colocar o outro aqui também. Os dois parafusinhos aqui dentro. E tá pronto, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aí. E aqui a gente finaliza aí mais uma fase do triciclo do Berg. Quer dizer, Trike Berg. Esse é o Trike Berg, que é o triciclo do Eduardo. Então, rapaziada, visual de trás, né? Eu gostei dessas pontas aqui. Depois limpo, fica tudo diferente. E ainda mais depois pintado. Vamos começar também a fazer esse para-choque, né? Só chegar a ponteira para mim poder fazer o para-choque. Ele não é óleo não, tá, pessoal? É uma sobra aí que eu cortei do triciclo. Então, triciclo que eu te falei, tá ficando bruto, né? Tá ficando um triciclo bacana. Olha, tá vendo? Quando abaixar a suspensão, a roda vai ficar legal, vai ficar numa altura boa, não vai ficar muito alto. E vou dar outra dica para vocês. Quando eu faço esses paralamas, né, para me calcular a altura do trabalho da suspensão para que ele não pegue, eu coloco uma lata de 1/4 de tinta aqui embaixo. Então é a altura que a suspensão não vai pegar no paralama. A não ser que você erre um quebra-mola e pô, aí não tem suspensão que vai aguentar, né? Mas é uma lata aqui de 1/4. Eu boto uma lata de cada lado, boto o paralama em cima e alinho ele, tá? Ó, tá alinhadinho, tá? Um com o outro aqui. E vamos lá na frente pra gente ver se ficou bacana, né? Então, rapaziada, tem que ficar simétrico. Eles têm que ficar aqui, ó. Tá certinho aqui na horizontal, tá? Feito no nível. E a altura também aqui, a ponta dele tem que estar certinha. Olhando daí, vocês vão falar que esse aqui tá mais baixo do que aquele ali, a ponta, mas é efeito de luz,
tá? É que eu olhando aqui é diferente do que vocês olham no vídeo, mas vamos tirar a dúvida. Deixa eu pegar a trena aqui. É porque esse aqui tá limpo a ponta, aquele ali tá sujo. E quando eu fui fazer, isso aí também me enganou. Mas vamos pegar a trena aqui. Vamos pegar a trena aqui pra gente tirar essa dúvida. Vou tentar abrir ela aqui sem. Pera aí. Sem pausa pra gente testar aqui. Ô trena. Só de sacanagem ela não quer abrir. Ah, não, abriu. Pera aí. Deixa eu abrir aqui. É que eu quero fazer sem pausa, né, rapaziada? Então, ó, vou botar aqui no meio, ó. Tá dando ali, ó, 61,5, tá? Vamos lá do outro lado. Aqui tem um quebradinho, mas eu vou afastar um pouquinho do quebradinho, ó. Tá lá no chão. Apoiado, tá aqui, ó. Tá ali, ó. 61,5, tá? Então é isso aí, rapaziada. Tá certinho, tá bacana. E é isso aí. Valeu, não deixa de comentar. Um abraço e vamos que vamos. Ricão. WhatsApp.